faltava, cabeleira aqui. Thank you.
bola! Eric! De esquerda, Eric!
Praia, não volta, não volta. Fica aí, fica aí. Boca! É, esse jogo que muda, fica!
Guilherme lá! Ele errou, Kaique, errou, Gustavo! Jogada! Vamos, Fabiano! Boa, bora! Bora, vamos! Brian!
Yeah.
Vai lá, põe aqui na posição. Vai, bola na bola, passando bem.
Pode sair, Ed. Pode sair, Ed. Tá marcando ninguém aí. Vem, vem. Vem, amor. Vem, amor. Boa, vem. Boa, boa. Vai fechando, Nekel. Vai fechando, Nekel. Boa, boa. Solta, solta. Sai, vem, vem, vem. Vira, pro outro lado. Ricardo! Vai, continua! Ó, Ricardo!
13? Não.
Cheguei atrasado. Thank you.
O Brian. Vai, vai, vai. Jura.
Belo! Tem que é, Micael? Ia bater, Micael? Vai na cabeça, Micael, tu é alto? Na cabeça? É, tem a cabeça. Ei. Não precisa botar força, Wellington. Bota no Luan, você não cabeceia essa reta, mas que dia. Pega a bola, é o Micael, rápido, no meio ali.